Doutor, se uma mulher me agredir, posso revidar na mesma proporção, sem perigo de responder processo? Pode. Se uma mulher te agredir, é aquela questão, como já dizia Newton, aquele físico, né? Que dizia o quê? Para toda ação existe uma reação. Bateu, levou. Bateu em você, você revida. Ah, doutor, mas vou responder pro Lei Maria da Penha. Só se você tiver um vínculo afetivo. Ou sua empregada que convive dentro de casa, sua mãe, sua irmã, sua esposa, sua filha. Mas se for vizinha, se for mulher na rua, não sabe quem é, nunca nem viu, criou-se uma celeuma, uma situação, ela bateu em você, você revida. Você tomou seu tapa, dá um tapa. Até porque quem não quer apanhar, não bate.